Cornelo Alexandre, jovem com deficiência, estudante do curso de Licenciatura em Administração Pública em Gaza, que se via impossibilitado de terminar a sua monografia por falta de meios, já pode respirar de alívio. Cornélio acaba de receber um computador que o vai ajudar a realizar o trabalho do final de curso, mesmo durante a pandemia da Covid-19. Estou muito satisfeito, na verdade. Estou muito satisfeito. Não posso dizer que não esperava, porque já acreditava na, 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 naquilo que já estava a se partilhar, a formação que eu vi, já estava à espera, mesmo que já, já conseguiram. É? Então, eu estou muito feliz, na verdade, porque eu saí de lá para cá, por causa desse propósito mesmo e só de outra saí de lá para cá a minha ideia era não voltar sem ter conseguido de qualquer jeito tinha que fazer qualquer coisa para poder encontrar o computador assim estou muito feliz na verdade assim eu acho que esse computador para além de, de aquilo que eu, para a monografia é de usar para outros fins depois da monografia os computadores têm de, é de usar mais para Tem muita vida esse computador. Mais de 5 anos, 10 anos, vou conservar bem. E estou muito feliz, na verdade. A semelhança do Cornélio, o pequeno Mário Costóvamo também viu um sonho realizar-se. Ele vai receber material para continuar a fazer fisioterapia. Sempre não tenho palavras. ultrapassa em termos de agradecimento. E dizer obrigado também não chega. Muito agradecido. Também não chega, nem sei como falar. Estou mesmo sem palavras. Técnicos de saúde ligados à reabilitação física. Analtece o esforço de Cristóvão Mário para a reabilitação do seu filho. Vi o um post uh, no Facebook, na página da Cooperativa Luana. Uh... Vi a situação do miúdo, o que me sensibilizou um pouco mais, na verdade, foi ter-lhe visto em cima dos bambus, foi exatamente essa imagem que foi retratada. Então, fiquei sensibilizado com a situação do jovem e procurei entrar em contato com a Benilde, que era para ver como é que podia uh, ter contato com o miúdo e, e de que forma podia apoiar. Certo? Okay. E passas a seguir? Bem, uh, uma vez tendo entrado em contato com ela, Uh, explicou-me algumas situações que o estava a precisar uh, de talas e outras coisas em diante de algum acompanhamento naturalmente e a priori fiquei em como podia uh, uh, suportar o custo de aquisição das talas e por conseguinte uh, recordei-me que tenho um irmão que é, é fisioterapeuta Entrei em contato com ele no sentido de, de para quando a, da deslocação à casa do, do menor pudesse ir com ele para ver uh, qual é que podia ser também o apoio que podíamos escolher dele. Uh, ocorreu que ele também havia visto o poste uh, no seu momento e, e mal lhe falei da situação. Meu Deus, aquele jovem que apareceu aí no Facebook, tal assim, sim, sim. Ele disse: ah, por acaso vi, não sei quando disse, não, podes contar comigo, vamos. E na altura ele disse: Olha, eu não virei sozinho. Vou também entrar em contato com um amigo meu, é, que é protésico, ok? E, e juntos, portanto, viemos fazer a visita ao, ao, ao Mário e ver o que é que podíamos fazer para, para lhe ajudar. Cristóvão Mário pai do pequeno Mário usou material local para montar equipamento de fisioterapia, mas o que não conseguiu improvisar é uma cadeira de rodas que se ajuste à idade do filho. Eu nem me lembrava quando realmente vi o poster, não é? Mas confesso que fiquei feliz por ver a adaptação do pai. Em algum momento nós recomendamos sempre aos pais naquilo que podem fazer. Claramente que não é mal. E aquela adaptação me sensibilizou muito. Eu não me lembro em que momento eu vi, mas só sei que vi no Facebook. Até fiz um pequeno comentário, mas eu devo parabenizar o pai pela atitude que teve de querer sempre ver o bem do filho. Deu para perceber que a criança tem acompanhamento na medicina física e reabilitação. Vimos também alguns cartões que demonstram que há uma equipe multidisciplinar que está a cuidar dele. Agora o que nós vamos fazer é pedir uma consulta, vamos ajudar a criança a fazer uma consulta com o fisiatra para se ver as abordagens do que pode ser fazer agora e também nessa consulta com o fisiatra, talvez seria melhor também termos a opinião de um orto, ortopedista. Então, durante a consulta com o fisiatra, vamos ver qual seria a abordagem. Mas do momento o que podemos fazer seria melhorar uh, a postura por fazer ortóteses Longas para ajudar a criança, pelo menos, a ficar até a, a, a pedestação e, posteriormente, melhorar a, as barras paralelas para que elas possam estar mais ajustadas ao paciente. Este apoio é resultado de uma campanha conjunta feita pela TV Surdo e a cooperativa Luana Semeia Sorrisos, que tem por objetivo identificar e ajudar, sobretudo, crianças com deficiência. A TV Surdo e a Luana Semé Sorriso fizeram uma campanha que é para oferecer um computador a um jovem que é para continuar os seus estudos. E cá estamos uh, com o menino Mário, onde conseguimos estar com alguns jovens que é para continuar a ver ajudar o menino Mário ah, na fisioterapia e melhorar a sua saúde. Eles disponibilizaram estar aqui conosco e acompanhar a TV surdo para ver esta criança com deficiência. É gratificante, não é, poder terminar as campanhas com com sucesso. Então, olhando para o caso do Cornélio, eu acho que não fizemos nada mais do que o nosso dever, não é? Porque se não contribuíssemos para o computador do Cornélio estaríamos mais ou menos a recusar o direito à educação ao Cornélio. E nós sabemos o que é uh, o setor, neste caso, do emprego a nível das pessoas com deficiência. Então, para nós poder contribuir para o computador do Cornélio é poder abrir várias portas para que ele tenha acesso ao mercado de emprego, que é a nossa maior preocupação. Uh, mas depois, olhando para o caso do, do menino Mário, também que, que é um caso que acolhemos com muita satisfação então é gratificante saber que o primeiro trabalho que fizemos juntamente com a TV Surdo surtiu esta onda de solidariedade e estamos aqui hoje com alguns técnicos que vão prover de algum encaminhamento ao Menino Mário e é isso que nós precisamos, tem uh, tem pontos que nós enquanto associações também não sabíamos e ficamos a saber graças aos técnicos que, que cá temos e olhar também para este lado solidário do senhor Zacarias neste caso, se prontificou a dar todo tipo de apoio ao Mário. Então, para nós, é gratificante. Acho que é o culminar do, de uma campanha muito bem sucedida para as duas pessoas com as quais estivemos a trabalhar neste caso.